Olha, eu nunca pedi nada a você antes, pedi? E nem vou pedir nada agora. Eu só quero te dar uma chance de ganhar muito dinheiro. O que você acha, hein? Do quê? De ganhar muito dinheiro. Você ainda não disse como. Se eu te contar, tem que prometer guardar segredo. Não pode nem contar ao Toby, hein? Eu nunca contei nada ao Toby. Rosie. Amanhã de manhã, às 11h45, vai decolar um...